Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindos mais uma vez à Sala Cecília Meirelles, bem-vindos ao Festival da Música Brasileira na Belle Époque Carioca. É um patrocínio, nós temos o prazer de receber hoje aqui o grupo de sopros da Orquestra Sinfônica da UFRJ, dirigido pelo maestro Marcelo Jardim, que vai apresentar um repertório voltado para as danças de salão que se transformaram no choro, no maxixe, na polca da virada do século XIX para o século XX. É um repertório que teve um grande impulso nas bandas de música e a presença do instrumento de sopro foi fundamental para a sedimentação do que nós conhecemos hoje como o choro carioca. E é exatamente isso que nós vamos mostrar para vocês, praticamente uma história do choro aqui sobre o palco, que será aqui comentado pelo músico e professor Henrique Cases, também músico de cavaquinho. Na nossa temporada, ela é oferecida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, pela FUNARJ, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural, a quem nós agradecemos. Um bom concerto a todos. Muito obrigado.
noite. O antropólogo Hernando Viana, defende uma tese, sou membro de entidade dela, de que o que aconteceu de mais vital, de mais rico, na cultura brasileira, aconteceu no território do Eni. Entre mundos culturais, nas iniciativas para romper as fronteiras entre esses mundos culturais, operadas por geniais mediadores, né? Nas palavras do Hernando. Esse programa de hoje inventaria uma série de mediadores geniais da nossa música, que criaram algo entre o conservatório e a rua, entre o formal e o informal, entre a Europa e a África, e que fizeram uma base, né, às vezes partindo do ambiente da música popular, às vezes partindo do ambiente do conservatório, mas fazendo essa mediação e criando com isso algo totalmente original, e que foi um atalho utilizado fortemente pelos compositores, como diria, se dizia antigamente, da música séria, né, para criar o nacionalismo na música brasileira. Então, a gente começou com um dos mais espetaculares desses mediadores, Henrique Alves de Mesquita, com Quebra-Quebra Minha Gente. Vamos seguir com um aluno dele, Antônio Calado, Puladora, a polca. Depois a polca em dó do Viriato, que era amigo, companheiro de conjunto do Calado. Seguindo o Alexandre Levi, que era da área do conservatório, mas foi buscar nesse ambiente elementos para fazer a sua música e para o seu nacionalismo. E o Pataco Silva, flautista, que foi aluno de um aluno do Calado. Né? Tudo isso acontecendo na nossa querida escola de música. Naquela época, conservatório ou instituto. Então, essa próxima parte do programa vai constar desses quatro compositores e depois eu volto. Thank you.
Thank you.
O próximo compositor, Francisco Braga, conhecido como Chico dos Hinos, autor do nosso hino, Na Bandeira, ele também arriscou a sua polquinha, aliás, uma polquinha, para valer. E ele foi um grande organizador da vida musical do Rio de Janeiro. E essa música só se espalhou porque teve gente abrindo caminho para ela. É o caso da Chiquinha Gonzaga, que abriu as portas do teatro de variedade para essa música, para esses estilos, né, que combinavam as danças europeias, apropriadas com a síncope, com a surpresa do ritmo que provocava a dança. Foi assim com Anacleto de Medeiros, que abriu o mundo das bandas, né, criando bandas e musicalizando centenas de sopristas já dentro desse espírito, né, da música dos Chorões. E o Ernesto Nazaré, que com a sua composição, com a sua obra gigantesca, consolidou muitos aspectos de um piano brasileiro. Então a gente vai ter o Timburibá, do Francisco Braga, Água de Vintém, polca da Chiquinha, muito a calhar a crise hídrica, né? E Água de Vintém era uma companhia que você fazia uma assinatura para entregar água na sua casa, né? E Anacleto, o Conde de Santo Agostinho, a marcha, o Iara, a Scott, que foi utilizada pelo Vila Lobos no show número 10, e depois do Ernesto Nazaré, Saudades e Saudades, a marcha, e o Turuna, um tango brasileiro. Então, a próxima parte foi essa gente espetacular que abriu o caminho para essa música. Thank you.
Olá, boa noite. É, uma pequena palavra sobre a próxima música, O Conde de Santo Agostinho. É, assim, é uma grande honra para a gente trazer essa música novamente para os palcos, porque essa peça ficou durante muito tempo apagada no repertório das bandas e do repertório mesmo, assim, do choro, né? E esse manuscrito se encontra na nossa biblioteca, Alberto de Pomoceno, e foi, na verdade, uma doação do Assis Apunicano em 1938 para a nossa biblioteca. Então é um autógrafo do Anacleto Medeiros, e que estava de posse do Assis Apunicano, e ele fez essa doação para a Escola de Música, e nós trouxemos essa peça num trabalho de edição, que vai fazer parte agora do projeto que nós temos junto à FUNAT. E é muito bacana porque traz uma peça do Anacleto, que é seguramente assim, uma das figuras mais importantes de apoio à banda de música, ou seja, o grande nome da banda de música no Brasil, e uma peça que vai voltar ao repertório das bandas por todo o país. Tá? Então, com vocês, O Conde de Santo Agostinho, de Anacleto de Medeiros. Thank you.
Eu não sei se o Henrique chegou a falar que eu não consegui ouvir lá de trás, mas essa próxima música chama-se Aí Morcego. O Enílio de Almeida ele fez para um maior carnavalesco de todos os tempos, que foi o Amaral dos Correios, uma figura muito conhecida no início do século XX aqui no Rio de Janeiro. E ele tinha um apelido de Morcego. E o Enílio fez essa música para ele. E na terceira parte da música, a gente dá aqui um viva para o morcego. Então a gente dá Aí Morcego, a música para e todo mundo... Quem se sentir à vontade de dar aquele grito aí, fica à vontade. Então, é uma... Dá um alô pra ele. É, dá um alô pro morcego.
eficazes. Thank you.
palmas. Estragados, né, e indo para a reforma, porque não se fabrica mais. Então tem que se buscar esse nos arquivos, né, nas bandas de música do interior. Né. O pessoal está reformando e está trazendo essa preciosidade que é o off-trend de volta aí para os palcos do Brasil. Então, obrigado, Everson, parabéns. Os arranjos todos desse concerto, com exceção da pessoa da Crata, é também do Everson.
Thank you.